But still it's farewell, and maybe we'll come back to Earth, who can tell? I guess there is no one to blame. We're leaving ground. Will things ever be the same again? It's the final countdown. Stop right there, criminal scum! Este é meu canal. There has to be someone here. Not good. David! Marvin! You there? I found a way out! It's in here! Send reinforcements! East hallway! I gotta find that guy. O que você tá falando, velho? Cala a boca. Deus me livre, quem que te deu esse nome? Tua mãe? Puta que pariu, velho. Frechizeira, mano. Como é que você não vai sair da base? Só vai tomar bala. Vai ter que treinar muito pra ganhar de mim. Esse moleque é muito comédia, velho. Muito engraçado, mano. Mano, ele é muito engraçado. Esse moleque é muito engraçado, velho. Acho que ele deve morrer muito. Caramba, olha isso, velho. Deus me livre, velho. Me deixa feliz, mano. Olha isso, mãe. Deus me livre, velho. Deu um menino. Deu um menino. Olha, vocês estão falando de mim, nem testosterona vocês têm, seus comédia. Eu tenho 15 anos, não passei da puberdade. Essa voz de criança aí, cara. Não, cara, eu só vou te falar, velho. Não, eu não me engano sem nada. Maturidade é outra. Não, mano, o cara é infantil, velho. Eu dando assim carente, velho. Ah, vai te foder, velho. Vou nem falar quem é carente. Só falta falar que eu tenho pau grande. Tem como chutar com um moleque desse, velho? Não tem noção. É, ainda pode ganhar pau pra gringo. É, o cara é foda. xvideos.com/pratas e ouros estuprando globais. Estuprando, velho. Eu tô atirando no W, no D, mano. Você não tá estuprando? Atira no D. Marco Negro. Tranquilinho. Oi, Marco Negro, joga no meu time, cara. Supa do macaco. Supa do macaco. Supa do macaco. Que passa, cabrão? Cabrita, que passa, cabrita? Supa do macaco. Supa do macaco. Que é o aquela buceta, la chucha deliciosa. The pussy of your mom. Supa do macaco? É, a buceta da sua mãe. Supa do macaco. Tá chegando o ligo. A buceta do madre, puto. Ela conta de tua madre. Looking for the jackal.
cuidado, ele tá... Você foi pra Tio Magalhães!